Salve, salve, rapaziada! Vamos para as últimas atualizações do esporte nessa terça-feira, semana importantíssima. Semana que a gente pega o Corinthians na Neoquímica Arena, quinta-feira, e no domingo a gente pega o Cuiabá na Ilha do Retiro. Semana importantíssima para Humberto Loser e semana importantíssima para o esporte como todo, obviamente. Cara, o Humberto Loser, ele pegou o GPS, se encontrou contra o Grêmio e agora ele pega o GPS e jogou bem fora. Parece que ele quebrou o GPS e se desencontrou contra a equipe do Juventude, e o Sport vem de uma derrota lá no Alfredo Jaconi, no Rio Grande do Sul, com direito à neblina e tudo. Mas enfim, rapaziada, vamos dar o destaque aí rapidão. Ó, essa semana é semana que a gente pode quebrar um tabu. Por quê? Quando a gente pega o Corinthians na Neoquímica Arena, a gente só faz perder. O retrospecto mostra isso. Desde que a gente pega o Corinthians lá, só derrotas e derrotas. Não, o Sport não consegue sequer empatar na Neoquímica Arena, independentemente do momento do elenco. O Sport só faz perder lá. Tomara que esse tabu aí seja quebrado lá em São Paulo na próxima quinta-feira. Mas enfim, já enrolei demais. Vamos dar destaque aí ao mercado da bola, à questão do departamento médico e também a respeito dos jogadores que vão viajar para São Paulo. Primeiramente, notícias negativas. Everaldo e Marquinhos não vão jogar contra o Corinthians, já estão descartados, é impossível eles jogarem contra o Corinthians por questão contratual, simples. Não tem questão de lesão, expulsão, não. É só questão contratual. Pelo fato de eles pertencerem ao Corinthians, eles não vão jogar a partida, eles estão aqui no Sport por empréstimo até o final da temporada. Bom, meus amigos, agora sobre notícias positivas, a gente tem Leandro Bárcia. Ah, Leandro Bárcia vai jogar contra o Corinthians? É? Não. Mas ele está, entre aspas, quase pronto. Após romper ligamento, Bárcia inicia a transição no Sport e deve voltar em até 4 semanas. O prazo para que ele possa jogar mesmo é entre 3 e 4 semanas. Resumindo, para deixar bem claro, mais ou menos até a metade do mês de julho, daqui a um mês. Mais ou menos lá para o dia 15, sei lá, estou chutando aqui parâmetros, pelo que ficou divulgado nas notícias. É que daqui a um mês, mais ou menos, 3, 4 semanas, é que ele volta a jogar. Vamos aguardar. É um jogador que volta de lesão, tem que ter paciência com o jogador. Até porque eu falei, galera, não coloca uma expectativa muito alta em Leandro Bárcia nesse momento, porque ele é um jogador que vem de uma lesão seríssima. Faz mais de 6 meses que ele não joga. Então, não é tão simples assim o jogador voltar e voltar arrebentando. A gente torce para que isso aconteça, obviamente, mas não é tão fácil e rápido que isso vai acontecer, esse processo não. Pelo menos em teoria, em tese, ele deve demorar um pouquinho para se adaptar e tal. E lá para início de agosto, talvez ele já esteja ali no pique mesmo para jogar. Mas enfim, vamos embora aí agora tratar sobre jogadores. Mais uma notícia positiva: jogadores que viajaram para São Paulo. Ó, Thiago Neves, Neilton e Gustavo viajam para encontrar o Sport no duelo contra o Corinthians lá em São Paulo. Cara, a gente não pode também falar: ah, Thiago Neves vai jogar, vai ser o titular. Eu acho difícil, não é informação, é só achismo. Por quê? É um jogador que está voltando de lesão, ainda não teve sequência nessa temporada, então ele deve ir para o banco e jogar no segundo tempo, entrar ali na metade para o final do segundo tempo. É isso que deve acontecer. Neilton, eu também acho que ele vai entrar no segundo tempo. E Neilton também é um jogador que tem a questão do problema físico. Por exemplo, ele jogou um pouquinho contra o Grêmio, depois voltou a sentir tornozelo e tal. Então é um jogador que não tá 100% para jogar os 90 minutos. Acho que ele deve entrar no segundo tempo, jogar 15, 20, 25 minutos do segundo tempo. Em teoria, é isso que a gente espera. Gustavo também, cara, assim, Gustavo ele teve mais minutagem contra o Grêmio, jogou boa parte do segundo tempo. Mas também eu não tenho convicção que ele vai ser titular contra o Corinthians. Na teoria é Maxwell e Paulo e Mussolini nas pontas, é AP na quinta-feira. Mas é só achismo, vamos aguardar o que é que o Humberto Loser vai fazer. Bom, meus amigos, vamos aguardar, né? Se o Humberto Loser é só achismo, viu? Se o Humberto Loser vai repetir o esquema, se ele vai botar um meia de ponta, tipo Gustavo ali, junto com o Paulo e Mussolini, que a gente não gostaria, mas enfim, o Maxwell, enfim. Vamos aguardar jogando mais como ponta direita, Gustavo, não sei. Vamos aguardar o que é que o Humberto Loser vai fazer. Bom, agora sobre a questão aí do Everton, ele já é oficial aí, como todo mundo já tá sabendo. Ele foi emprestado para a equipe do CSA até o final da temporada aí para disputar o Campeonato Brasileiro da Série B. Jogador interessantíssimo, a gente já falou isso aqui várias vezes. Jogador interessantíssimo que pode dar muitos frutos aí ao CSA e ao próprio Sport quando ele voltar. É bom que lá ele ganhe experiência, né? Lembrando, o CSA negociou Norberto, que já jogou aqui no Sport, na Série B de 2019.
negociou Norberto ao Cruzeiro. Então Norberto saiu para o Cruzeiro e o CSA contratou Everton. E na teoria Everton vai ter minutagem, porque o titular do time saiu para o Cruzeiro. Então na teoria Everton deve ter minutagem. E é bom para o jogador, é bom para o clube, ele ganha experiência. Treina também, né, Everton? Treina um pouco mais finalização, treina um pouco mais cruzamento. E aí tu tem muito potencial. E eu vejo tu com muito potencial de verdade mesmo, velho. É um jogador que, pra galera do CSA, é um jogador interessantíssimo no ataque. Na defesa, pra você colocar ele numa linha de 4 ali pra marcar muito e tal, sofrer pressão no lado dele todo jogo, não é a melhor posição do mundo pra ele jogar de lateral. Ele não tem um poder muito grande de marcação. Mas, você fazendo uma dobradinha ali, coloca um lateral direito e coloca Everton como ala pra auxiliar ali e atacar mais do que defender, é um jogador interessantíssimo e pode agregar muito a equipe do CSA na Série B. Enfim, vamos torcer aí para que ele tenha minutagem. Beleza, rapaziada? Basicamente é isso. Lembrando também, dar um destaque rapidão, que Júnior Tavares, após se recuperar de chikungunya, voltou aos treinos ontem. Beleza? Na segunda-feira. Beleza, rapaziada? Bom, destaques rapidão são esses. Vídeo sem edição mesmo. Deixa aquele like para fortalecer. Se inscreve no canal se não for inscrito. Aquele abraço. Valeu!